Fala galera, beleza? Sou eu, Pedro720K. E hoje, pessoal, tô aqui no meu sítio de novo. Dessa vez vim aqui mostrar meus bois. Aqui, ó. Essa aqui é a minha vaquinha, a Leite Kate. Leite Kate, diga aqui oi pra câmera. Diga, né? Essa aqui é minha mini vaca que nunca cresce, pessoal. Nossa senhora! Essa aqui é a minha mini vaca que nunca cresce. Não sei porquê. Esse aqui gigante é o Adão. Ele é macho. E aí, Adão, diga aqui oi pra câmera, diga. Diga, Adão. Diga oi pra câmera. Diga, minha belezinha, diga. Esse aqui é o Cocadinha. Esse aqui é o Boiverine. Scooby-Doo. Esse preto e branco aqui é o Matrix. E essa aqui é fêmea. Essa pequena aqui é fêmea. É a Crystal Leite. Ó. Diga oi aqui pra câmera, Boiverine. Matrix. Aqui tá, pessoal. Hein? Todos esses aqui são os meus bois, pessoal. Todos aqui. Opa. Fica aí, hein. Não vai dar pega em mim, não, hein. Não, não. Aqui, ó. Adão. E aí, Adão? Tudo bem? Aqui, ó. Gente, esses aqui são os meus bois, tá bom? Todos eles são os meus bois. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Aquele abraço. Falou-se. Fui.